Queridos, a paz do Senhor Jesus. Glória a Deus. A paz do Senhor Jesus, meus irmãos. Prazer em estar convosco nessa oportunidade. Eu quero tributar a Jesus toda a glória, toda a honra e todo o louvor. Jesus disse em João 15:5, a parte C do versículo: sem mim nada podereis fazer. A unção é dele, a glória também é dele. O louvor. A palavra que eu vou pregar agora é inspirada por ele, e o pregador que vai pregar é dele e está na mão dele. Tudo aqui pertence a ele, a Jesus Cristo. Somente a Jesus seja dada toda a glória, toda a honra e todo louvor. Eu confesso aos irmãos que estou 100% dependente do Santo Espírito. Eu preciso que o Espírito de Deus me ajude a pregar sua palavra aqui esta noite. Que alegria estar na MIF pela primeira vez. Quando eu assisti pela internet, eu vi o pastor Edivaldo e via o que estava acontecendo aqui, a forma como se adorava a Deus. Eu falei, eu preciso ir na MIF. Eu já tive a oportunidade de, em muitos países, pregar o evangelho. Mas Angola, eu falo de peito aberto, é minha segunda casa. Eu já estive 14 vezes em Angola. É o país que eu mais já visitei para pregar o evangelho. É literalmente minha segunda casa. Eu amo. Não tem 3 meses que eu cheguei de Angola. E é uma honra estar com o pastor Edivaldo Simão. Muito obrigado por me permitir pisar nesse santo altar para falar um pouco de Deus e de sua palavra. Muito obrigado mesmo. Deus em Cristo continue abençoando o Senhor. E minha esposa estava ali falando, Júnior, ele tem uma autoridade de Deus sobre a vida dele. Ele carrega a presença de Deus com ele. E isso é muito bom quando a gente vê, alguém nota que Deus está conosco e está em nós. Deus seja louvado pela vida do Senhor, pela vida da pastora Efigênia. Deus seja louvado. Uma honra, senhor, uma simpatia, né? Deus seja louvado pela vida da pastora. Eu postei logo nos stories ali, eu falei, estou me sentindo em casa. O MIF é diferenciado. Deus seja louvado. Prazer em estar aqui. Rever a cantora Raquel, esse instrumento de Deus, uma dinamite de Deus. Está incendiando a Europa. Deus seja louvado. Irmãos, não é... O Rio de Janeiro, ele é muito visto pela questão da violência, embora não seja o estado mais violento, mas tem muita visibilidade quanto a isso. Deus vendo isso, acredito eu, Deus olhou para o nosso estado. Nesses últimos anos, Deus tem levantado os pregadores e cantores no estado do Rio de Janeiro. No meio de tanto caos, Deus tem levantado, olhado para aquele estado com misericórdia e levantado os últimos pregadores dessa geração também. E eu louvo a Deus. Se o diabo tem trabalhado, Deus também tem trabalhado poderosamente usando seus profetas. Que eu seja louvado pela sua vida. Quero louvar a Deus também pela vida do doutor Alexandre, pela vida da doutora Marina, que vieram divisa da Espanha, para estar cultuando conosco aqui. É um casal abençoado que Jesus me fez conhecer, são meus amigos. Deus seja louvado pela vida de vocês. Prazer estar convosco. Estiveram juntos nos Gideões, pastor, uma benção. Esses aí são um casal aí que, se você tiver com problema de documentação, é eles, tá? Eles são os crânios. Eu quero louvar a Deus também pela vida da doutora Rebeca. A doutora Rebeca, ela saiu de Barcelona para ir ali na Bélgica assistir a pregação, e Deus fez um mover poderoso na vida dela. Deus seja louvado, juntamente com o Fábio, seu esposo, que é jogador de futebol ali em Barcelona. E a doutora Rebeca é a que trata do visto americano. Documentação é essa mulher. Essa daí é crânio também. Pastor Diógenes e pastora Leila. Esse pastor e essa pastora é uma benção, pastor. 220, ligado no céu. Deus abençoe a vida de vocês. Prazer estar convosco. Está ali atrás, veio lá do Porto. Pastor Cristiano, pastora... Ah, meu Deus. Bianca, o Christian, a Maria. Eu estava hospedado na casa deles lá no Porto. Pastor Cristiano é um instrumento de Deus, irmãos. Deus seja louvado. Saiu lá do Porto para cultuar com a gente aqui. Deus abençoe, pastor Cristiano. Está conosco também o Jorge, pastor Jorge. Pastor Jorge Lourenço, Manu Lourenço, que vieram lá de Algarve, né? Misericórdia. Vieram mais de 3 horas para poder estar aqui também cultuando. Ele é um português crente, fiel a Jesus. Deus seja louvado pela sua vida, tá? Prazer. É uma honra estar com vocês aqui também. Deus abençoe a todos que estão presentes. Esqueci de alguém logo? E aqui também estará... Não, já falei. E aqui está a mulher mais bonita do meu mundo. A missionária Luciana Lima. E quando ela está junto comigo, eu já fico mais inspirado. O Espírito Santo me inspira por dentro e ela por fora. I love you. Homem tem que ser assim, irmão. Homem é micro-ondas e mulher é forno a lenha. Quem? Ah, o pastor Anderson, Deus abençoe. Irmão, Deus me deu um carinho com esse povo também daqui. Deus seja louvado, pastor Anderson, o homem de Deus que a gente estava junto em 2017, né? Andamos 450 quilômetros no Citroën Apóstolo C3 Terra. Meu Deus, Deus seja louvado pela sua vida, Apóstolo Fábio, em nome de Jesus. Quantos querem ouvir a palavra de Deus? Está vendo o profeta ali? Deus abençoe você. Cadê? Esqueci teu nome. Credson, do Corinho. Eita, Jesus, forte trombeta. Deus abençoe a todos. Nosso pastor, prazer te revê-lo em nome de Jesus. Uma honra estar contigo também. Enfim, toda esta igreja. Que Deus abençoe a todos vocês em nome de Jesus. Amém? Todos os líderes, todos os pastores da MIF. Que povo avivado. Misericórdia. Oxe, pastor, o senhor, para a glória de Deus, todo obreiro tinha que ser assim. Todo obreiro tem que ser cheio do Espírito Santo. Mas é um retrato, né? Pastor cheio, igreja cheia. Pastor morno, igreja morno. Pastor vazio, igreja vazia. É. Tem muita gente, tem muita igreja cheia de crente vazio. Mas aqui na MIF está cheio de crente cheia. Abra sua Bíblia em Atos, capítulo de número 2. Tem um rolo de Deus aqui. Eu quero ler 2 textos. Atos 2:4. E todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Agora abra em João 4, Evangelho de João, capítulo 4. Versículo 23. Mas a hora vem, e agora é, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai, em espírito e em verdade, porque o Pai procura os tais que o assim o adorem. Olha para o teu irmão e diga assim: a adoração, a presença de Deus movimenta a igreja. A adoração da igreja movimenta o trono de Deus. Mais uma vez, a presença de Deus movimenta a igreja. A adoração da igreja movimenta o trono de Deus. Tome seus assentos. Ele está aqui. Queridos, Jesus vai escolher homens comuns para transformar esses homens em homens incomuns para viver o sobrenatural através do seu espírito. Homens que teriam as profissões mais diversas, como Pedro, Filipe, André, que eram, na verdade, empresários na Galileia, mas que foram chamados a uma voz que, quando se chama, é impossível indagar o porquê, o para quê e para onde. Simplesmente abandonaram tudo e seguiram a Jesus pelo caminho. Homens que viviam na prática da pescaria, saíram da pescaria e aprenderam com Jesus o que deveria ser feito. Homens que sentaram ali no monte, no Sermão do Monte, no capítulo 6 do livro de Mateus, no Monte das Bem-aventuranças, e parou para ouvir Jesus, sentaram na relva para ouvir Jesus. Homens que precisavam ser instruídos por Jesus. Homens que precisavam receber a instrução, porque não se pode ter poder sem saber o que está recebendo, o poder que está recebendo. Até porque a instrução era necessária para se obter conhecimento. E uma vez que se recebia o conhecimento, iria se receber poder também. Duas coisas devem estar juntas na vida de um cristão. Na mão direita, na mão esquerda deve estar o conhecimento, e na mão direita deve estar o poder do Espírito Santo. Porque se eu tiver apenas o conhecimento e não ser cheio do Espírito Santo, eu serei um mero formalista, passador de informações para um público que me ouve. Se eu tiver apenas poder na minha mão e não tiver o conhecimento, eu serei um fanático, uma pessoa fanática, uma pessoa desequilibrada que não tem o conhecimento. Você vai ver que tem gente que não tem conhecimento, às vezes é até gente que é cheia do Espírito Santo, ou gente que tem um certo conhecimento, mas também não tem a experiência da vivência do Espírito Santo. Você já viu alguém dizer que o espírito do profeta é sujeito ao profeta? A maioria das pessoas pensa que esse espírito é o Espírito de Deus, que quando está me usando, se eu quiser, eu paro Deus a hora que eu bem entender. Se Deus estiver me tomando, eu paro Deus, porque o Espírito de Deus é sujeito a mim. Olha para cá, eu sou criatura, ele é criador. A criatura não sujeita o Criador à sua vontade, mas o Criador sujeita feita a criatura à sua vontade. A vontade que prevalece é a vontade de Deus. O meu espírito é sujeito a mim. Espírito com E minúsculo. Esse espírito é sujeito a mim, mas o espírito de Deus ninguém sujeita a ele. Ninguém consegue dominar a presença de Deus. Mas olha para cá, primeiro se adquiria o conhecimento, primeiro se adquiria a estrutura do conhecimento, porque se você ler a Bíblia, lá no capítulo de número 6 de Oséias, verso de número 3, a Bíblia diz: o meu povo é destruído porque lhe falta conhecimento da minha palavra. O que a Bíblia diz? Sigamos e conheçamos, e sigamos e prossigamos em conhecer a quem? O Senhor. Ou seja, primeiro você adquire conhecimento. Quer ver uma coisa? Você lembra do apóstolo Paulo? Você lembra quando ele, como Saulo de Tarso, indo a caminho de Damasco, ele vai ser salvo por Jesus? Lembra no capítulo 9? Lembra o que Jesus falou acerca dele? Este para mim é um vaso escolhido, e eu lhe mostrarei o quanto ele vai padecer por causa do meu nome, e como ele vai sofrer por causa desse nome. Ele levará a minha palavra diante dos reis e dos gentios dessa terra. Olha para mim, Paulo já era Saulo, já era fariseu, formado aos pés do mestre Gamaliel. Mesmo Paulo tendo toda a pompa que ele tinha, todo o conhecimento que ele tinha, mas era o conhecimento da lei. Ele era poligrota, mas era um homem que tinha conhecimento da lei. Agora o que vigorava era a graça, e ele precisava conhecer o grandão que o salvou a caminho de Damasco. Ele precisava conhecer agora o poder da graça. Olha para cá, você sabia que Paulo, antes de começar a pregar, passa mais de 10 anos se preparando? Paulo tinha título. Paulo era um homem influente, ele era fariseu. Olha para cá. Mas mesmo assim, Paulo sentou para aprender. Não é porque ele era quem era que assumiu logo a tribuna. Diferente das igrejas de hoje. O cara é influente digital. O cidadão é famoso, é ator de novela, é atriz. Aceitou Jesus, já coloca logo no altar para dar testemunho. Daqui a pouco já está pastoreando. Daqui a pouquinho já recebe um título de pastor. Olha para mim, gente que não passou nem pelo processo da regeneração ainda. Gente que não passou nem pelo teste do tempo ainda. Olha para cá, é uma covardia colocar um soldado na guerra sem ser treinado. Porque tem gente, olha para mim, tem gente que vai para o Google. Tem gente que vai, é uma fonte de pesquisa, não estou aqui demeritando o Google. É uma fonte de pesquisa, mas tem gente que vai para o Google, pega as informações do Google e vem para o altar e passa informação. Tem gente que tem até informação para passar. Só que estrutura não vem com informação. Estrutura vem dia a dia sendo provado. Que é isso, Trovão? Me prova na Bíblia. Capítulo 7 do livro de Mateus. Aquele que ouve as minhas palavras e não a pratica, assemelho-ei ao homem que edificou a sua casa sobre a rocha, sobre a areia. Desceu chuva do céu, transbordou os rios, bateu naquela casa com ímpeto, e grande foi a sua queda, porque estava sobre areia. Mas aquele que ouve as minhas palavras e a pratica, assemelho-ei ao homem que edificou a sua casa sobre a rocha. Desceu chuva do céu, encheu os rios, bateu naquela casa com ímpeto, mas ela permaneceu de pé, porque ela estava fundamentada sobre a rocha. Agora olha para cá. Aquele arranha-céu que tem em Dubai, o Burj Khalifa, mais de 200 andares. Todo mundo vê o Burj Khalifa por fora, mas o que sustenta ele é o que ninguém está vendo. Oh glória, não pegou. Não é como eu me visto, não é como eu falo, não é como você se apresenta, é a estrutura que vai determinar o quanto você vai durar. Oh glória! Porque quem está na rocha, fofoca não para ele. Quem está na rocha, calúnia não para ele. Quem está na rocha, perseguição não para ele. Não, você não pegou, por isso não deu glória. Vai soprar o mesmo vento para quem está na rocha e para quem está na areia. Vai vir a mesma prova para quem está na areia e para quem está na prova. Mas não é o que você vê de mim, é o que Deus sabe de mim que vai determinar se eu fico ou se eu saio. Rapaz, eu já estou sentindo a presença de quem me trouxe. Oh, glória! Eu já estou sentindo a presença do grandão da Galileia. Aleluia! Aleluia! Ei! Olha para mim. Saulo tinha promessa, mas se preparou para viver ela. Tem gente aqui também que tem promessa. Se prepare para viver ela. Dá uma olhadinha para o teu irmão e diga assim: quanto mais eu me preparo, mais Deus investe em mim. Trovão, me prova para ver se isso é verdade. Parábola dos talentos. A um ele deu 5. A outra ele deu 2. E a outra ele deu 1. Olha como é que termina o texto. Conforme a capacidade de cada um. Ou seja, uma capacidade já havia inerente à pessoa. E de acordo com a capacidade que já existia, o investimento foi feito. Eu não sei se tu vai dar glória não. Pega uma faca desse tamanho, que tem fio, e pega uma faca de 12 polegadas bonita com cabo branco, sem corte. Coloca ela na mão do açougueiro para cortar uma picanha. Pergunta qual ele vai usar. Pergunta se ele vai preferir a beleza ou a que tem corte. Você não pegou? Deus segue o mesmo padrão. Deus não usa ferramenta cega. Deus usa vaso afiado. Oh, glória! Deus usa vaso que está afiado. Oh, glória! Eu vou falar, peraí. Olha para o teu irmão e diga assim: a qualquer hora, Deus vai lhe sacar da aljava. Farão, eu vou voar aqui hoje. Tem gente que está me olhando aqui que já está no arco de Jeová. Aí tem gente que fala assim: Trovão, Deus já me tirou da aljava, já estou no arco, por que Deus não me lança? Olha para mim. Quanto mais para trás o arqueiro puxa a flecha, mais longe ele quer que ela vá. Talvez já apareceu oportunidade para você e Deus fechou a porta, Deus dizendo: não é agora, eu vou te puxar ainda. Apareceu oportunidade para você e para aquele país, Deus disse: não é agora, eu vou impedir. Não é o diabo que impediu você, sou eu. Eu estou te puxando mais para trás. Trovão, Deus me impede? Lógico. Atos 16. Paulo queria ir para a Ásia. E o texto diz: e o Espírito Santo impediu Paulo. E disse: por que você quer ir? Você nem dobrou o joelho para orar, para saber para onde eu quero te enviar. Quando ele acabou, quando ele orou, ele apareceu um varão em pé na Macedônia, dizendo: atravessa a Macedônia e passa para cá, porque precisamos da vossa ajuda. Olha para cá. Se eu quiser, se eu tiver com uma flecha na mão e soltar ela com pouca força para atravessar um rio, ela cai no meio do rio. Mas quanto mais para trás eu puxo, se eu soltar, ela atravessa de um lado para o outro e chega aonde eu quero. Dá um toquinho no teu irmão e fala assim: Deus está te segurando, mas a hora que ele te soltar, oh glória, a hora que ele te soltar, alguém vai ver você voar na presença dele. Oh glória, varão, eu vou correr aqui hoje. Alguém vai ver você decolar na presença dele. É o Senhor que está preparando você. Se prepara no jejum, se prepara na oração, se prepara na palavra, se prepara lendo, se prepara orando. Uma hora Deus vai soltar você. Deus pegou homens comuns e transformou em pessoas incomuns. Deus pega um pescador e vai transformar ele em um dos homens mais importantes do Novo Testamento. Se tu não der glória aqui, eu solto esse microfone agora. Você sabe como é que Jesus escolheu os 12? Está no texto. E logo após orar, chamou seus discípulos no canto e escolheu 12. Você está pensando que Jesus escolheu Judas sem saber? Você sabe por que Jesus escolheu Judas? Porque se Jesus não desse a oportunidade que deu para ele, igual deu para os outros, na eternidade ele diria assim: ó, vocês me fizeram nascer para me mandar para o inferno. Mas sabe por que Jesus deu oportunidade para Judas? Judas foi alguém que foi cheio do Espírito Santo, expulsou o demônio e curou o enfermo. Todas as oportunidades que Deus deu para os demais, deu para ele, para mostrar que ele não era diferente de ninguém, a oportunidade era igual. Olha para mim. Só que Judas decidiu pregar sobre o caminho e viver fora dele. Judas decidiu pregar sobre a verdade e viver na mentira. Pregar sobre o céu e indo para o inferno. Pregar sobre a vida e viver uma vida de morte. Eu vou falar da glória só se tu pegar. É essência. Deus está te dando oportunidade também de você ser cheio. Deus está dando oportunidade de você também viver uma vida cheia do Espírito Santo. É você que deu. Eu vou falar, peraí. Jesus deu a oportunidade de Judas ser trigo e ele quis ser o quê? É você que decide como você vai ser aqui dentro. Vou falar mais uma vez, é você que decide quem você será no Evangelho. Oh glória! Tem gente pregando e saindo da igreja e depois indo pra balada, tem. Tem gente no Evangelho tomando chá da ceia e depois saindo da ceia e tomando uísque, tem. Tem gente com uma mulher na igreja e outra lá fora, tem. É você que decide quem você será no Evangelho. Tô sentindo a presença do grandão da Galileia. Vai abrir a boca para dar glória ou vai ficar de boca fechada me olhando? Camanaca cheia. Cadê você que vai abrir essa boca para dar glória para Jesus de Eu vou falar porque Deus está mandando. Agora, você acha que a estrutura de Mateus capítulo 7 é só para enfrentar o diabo? Você acha que a estrutura é só para enfrentar os dardos e as perseguições? É por isso que mostra que você precisa estar mais na rocha. É impossível ver crente, é inadmissível encontrar crente que diz assim: estou saindo da igreja. Muito problema na igreja. Muita fofoca. Você sabe por causa de que eu estou 26 anos e nunca desviei? Por misericórdia primeiro. Porque o dia que eu li Hebreus 12, 2, olhando firmemente para Jesus, o autor e consumador da minha fé, eu falei, eu não vou olhar para ninguém. Vou olhar para Ele. Vou ter homens como exemplo, mas se eles falharem, eu continuo olhando para Jesus. Olha para mim. Você sabe o que o grandão da Galileia disse na parábola? Quando os discípulos, ao dormirem e ao acordarem, aquela parábola do joio e do trigo, o servo fala para o Senhor: Senhor, enquanto nós dormimos, o inimigo veio e semeou o joio no meio do trigo. O que é que a gente arranque? O dono do trigaral disse: não, deixe que ambos cresçam juntos. Porque se vocês forem lá e tirar, possa ser que vocês cometam uma injustiça e arranque o trigo junto com o joio. Deixe que na hora da colheita o especialista vai separar o joio do... Agora, atenta para esse detalhe. Deixa que ambos cresçam. Então, o texto está dizendo o seguinte: trigo cresce, joio também. Olha o que é isso aqui. Deixa que ambos cresçam. Isso chama-se convivência. Você não pegou o que Jesus está ensinando? Eu aceito você dentro da minha igreja conviver com o joio. Eu aceito você cultuar com ele. Eu aceito você dar glória junto com ele. Eu aceito você adorar junto com ele. Eu aceito até você andar junto com ele. O que você não aceita? Ser igual a ele. Você pode até estar no mesmo lugar do bode, só não seja bode. Você pode até adorar no mesmo lugar do falso, não seja falso. Você pode até estar no meio do joio, só não seja joio. Fala pro teu irmão assim, ó: quem é trigo não abandona a igreja por causa do joio. Quem é verdadeiro não abandona a igreja por causa do falso. Quem é ovelha não larga Jesus por causa do bode. Farão, abre essa boca para dar glória. Agora eu vou falar. O que te dá estrutura não é palavras motivacionais, é vivência. Lembra de Ana? Quem é que humilhava ela? Quem é que deixava ela sem comer? Quem é que deixou ela quase depressiva? Mas olha o que diz o texto: todos os anos iam a Siló, a casa de Deus, Ana, Eucana e Penina. Me mostra no texto aonde é que Ana fala para Eucana assim, ó: se essa sirigaita for, não vou. Se essa mulher for para a igreja, eu não vou junto com ela. Porque ela vai para a igreja mesmo com a adversária do lado dela. Ela está dizendo: eu vou junto da mulher que me humilha, mas independente de quem me humilha, eu não vou adorar ela. Eu vou adorar o Deus que pode todas as coisas. Oh, glória! Olha para o teu irmão e diga assim: se Penina estiver na igreja, venha para a igreja a si mesmo. porque o seu compromisso não é com Penina, é com o grandão da Galileia. Ei, esses homens vão ser instruídos. Esses homens vão receber agora presença. Diga presença. No capítulo 10, quando Jesus já tinha instruído eles, no capítulo 10 de Lucas, Jesus chama os 12 e diz: eis que vos dou poder e autoridade para pisardes em serpentes e escorpiões, e se beber alguma coisa mortífera, não vos causará dano algum. Eis que vos dou poder e autoridade. Poder para pregar, poder para cantar, poder para ir. E autoridade é ordem dada e recebida e executada e obedecida. Sai dele, demônio. Quando se tem autoridade, os demônios saem, a enfermidade sai, as castas espirituais caem por terra. Olha para mim. Caiu a qualidade aqui do retorno. Olha para cá. Quando se tem autoridade, você pisa em serpentes e escorpiões, níveis de demônios no mundo espiritual. E se beber alguma coisa mortífera, não vos fará dano ao... É alguém chegar e colocar aquela gotinha. Até a garrafa fechada mesmo. Se fura com a seringa, ela vai beber e daqui a pouco está morrendo. Aí passa a hora, passa o momento do culto, nada. Não, vai passar mal quando chegar em casa. Passou o outro momento, nada. Foi o outro dia, nada. Aí você posta: tô indo, tô chegando. Passou uma semana e nada. Não pegou? É porque quando você tá cheio, nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Eita glória! Fala pro teu irmão assim, ó: quem tá cheio do Espírito Santo, veneno na boca dele vira suco de laranja. Vai abrir a boca pra dar glória ou vai ficar de boca fechada? Abre essa boca pra dar glória pra Jesus de Nazaré. Lembra quando a víbora mordeu a mão de Paulo na ilha de Malta? A serpente era venenosa e o texto diz assim, ó: e esperando que Paulo caísse. Olha para mim. A mão dele até inchou, mas ele não cai. Esperando que ele... Você não pegou, né? Tá cheio de gente com o mesmo sentimento daqueles homens. Quero ver o dia que cair. Quero ver o dia que a serpente derrubar. Fala pro teu irmão assim: vai esperar sentado. Fala pro teu irmão: vão ver até a picada, mas não vão ver a minha queda. Oh, glória! Oh, glória! Parou, eu tô todo arrepiado. Segura na mão da pessoa que está ao seu lado e diga assim: pode até ver a dor na sua casa, mas não vão ver a destruição dela. Pode haver até a dor do seu relacionamento, mas não vão ver o fim do seu casamento. Pode haver até tua família chorando, mas não verão a destruição da sua casa. Amém. Pastor Edivaldo, eu posso falar o que Deus falou aqui? pregando e também Deus vai dando. Nabucodonosor lançou quantos homens dentro da fornalha? Quantos homens? Sadraque, Mesaque e Abede-Nego? A Bíblia diz que ele olhou e disse: eu lancei 3 e estou vendo 4, e os 4 estão passeando. Lancei amarrado e eles estão livres. Olha para mim. Quando eles saíram para fora, o texto diz que eles foram até cheirados. E alguém disse: nem cheiro de fumaça tem. Não queimou nada, só as cordas. Eu perguntei assim para Jeová: olha aí, Deus, o que tu fez para o fogo não queimar eles? Tu diminuiu o calor do fogo? Deus disse não. Falei: tu apagou a fornalha? Deus disse não. Falei: o que tu fez? Ele disse: aumentei a resistência dos corpos. Se tu não pegar essa profecia aqui, esquece. Assim diz o Senhor: vai ficar ruim para o diabo, porque eu vou aumentar sua resistência aqui hoje. Vou aumentar a resistência na sua mente. Vou aumentar a resistência no seu lar. Vou aumentar a resistência no seu casamento. Oh glória, vou aumentar sua resistência contra a fofoca, contra os dardos de Satanás. Sua família vai ficar mais forte. Seu lar vai ficar mais forte. Sua mente vai ficar mais forte. Quem pode abrir a boca para dar glória para Jesus de Nazaré, rapaz? Preciso te falar isso. O que eu acabei de falar agora não foi uma palavra lançada ao vento. Foi uma palavra profética que tem endereço. Guarde essa hora. Guarde esse dia. Alguém vai falar para você: você não vai fazer nada? Tem gente que vai chorar pelo que vai ouvir de você e o que fizeram com você. E você vai estar assim, ó. Está na mão de Deus. Ah, mas se fosse eu, já estava aos prantos. Você vai entender desse dia e dessa hora. Aquilo que te abalava não vai te abalar mais. Aquilo que destruía seu emocional não vai destruir mais. Aquilo que destruía seu psicológico não vai destruir mais. Deus está te fortalecendo aqui hoje. Deus está aumentando a estrutura, a sua estrutura. Quem pode dar aquele glória que deixa Jesus feliz e a capetada nervosa? Olha para mim. Jesus dá poder para os 12. Os 12 voltam felizes, porque a missão, quando se está cheio, a missão é um sucesso. Olha para mim. Ele instruiu seus discípulos, mas não deixou nenhum pregar sem receber o poder do Espírito Santo. Olha para mim. Porque para expulsar demônio, curar enfermo, não é o tanto que eu conheço, é o tanto que eu tenho de Deus em mim. Repita: o tanto que eu tenho de Deus em mim. Porque não é só levar essa vida, falar em línguas estranhas, sentir um arrepio. Porque esse pouquinho de azeite aí também tem hora que não funciona, filho. Porque a hora que tentaram expulsar o demônio daquele menino que se jogava no fogo e ora na água, e a Bíblia diz que isso é desde cedo, o pai do menino falou: eu pedi seus discípulos e eles não conseguiram expulsar. Jesus repreendeu, agora pega. Sabe aonde Jesus estava descendo? Quando encontrou com o menino, o texto diz: e saindo e chegando Jesus, vindo da oração, com Pedro, Tiago e João. Crente que ora anda preparado, irmão. Ei. Crente que ora anda com a ferramenta afiada. Crente que ora é cheio do Espírito Santo. Olha para cá, daqui a pouco os discípulos perguntou: Senhor, por que nós não conseguimos expulsar? Jesus disse: porque casta de demônio só sai com jejum e oração. Olha para mim, mas qual foi o nome que eles usaram para expulsar? O nome de? E por que não saiu? É Jesus dizendo: filho, o nome é meu, mas quem ora e jejua são vocês. É uma combinação perfeita. O nome do grandão, oração e consagração. Oh, glória! Olha para cá para ver se tu pega. Daqui a pouco o grandão, no capítulo 10, ele envia 70, diga 70, cheios do Espírito Santo. A Bíblia diz que a obra também foi um sucesso. E quando eles voltaram, os 70 olhou para o grandão e falou assim: estamos impressionados. Jesus falou: por quê? Porque no teu nome os demônios se submetem a nós. Jesus olhou e falou assim: não vos alegreis por causa disso, porque os enfermos são curados e os demônios se submetem a vós por causa do meu nome. Alegrai-vos, porém, porque o vosso nome ainda encontra-se arrolado no livro da vida. Não pegou? Ei, olha para mim. Seja cheio. Pregue. Cante. As pessoas vão te admirar. Mas olha para cá. Antes de ganhar o mundo, entenda que primeiro você tem que ser salvo. Porque não adianta ganhar o mundo e no final perder sua alma.